adolescente de 16 anos que também foi atingida pela descarga elétrica está internada na UPA de Praia Grande. Sabina aqui comigo para ajudar, ela que acompanhou bem aí essa história toda da chuva dos últimos dias, traz mais atualizações. E a gente também acompanhando, Rodrigo, essa questão de afogamentos, né? Verão, muita gente vai pra praia, enfim. Nesse fim de semana, segundo os bombeiros, olha, 2 mortes por afogamento em Praia Grande. A gente tá falando ali dessa morte também na região por raio e teve também nesse fim de semana por afogamento. Uma outra morte na Cachoeira da Morte, chamada de Cachoeira da Morte, na região de Juquitiba, um homem de 42 anos. O corpo dele foi encontrado já, enfim... O corpo desse homem foi encontrado, enfim, pelo Corpo de Bombeiros. E em São Bernardo do Campo, na represa Billings, também um outro corpo encontrado. Mas um homem que estava numa moto aquática. Agora o exame de ML deve mostrar o que aconteceu, né? Se ele caiu dessa moto aquática, enfim, mas isso em investigação. Então, 2 mortes por afogamento nesse fim de semana em Praia Grande, uma na Cachoeira da Morte, que fica lá para os lados de Juquitiba, e essa sendo investigada em São Bernardo do Campo. Beleza. Duro. A gente também volta a falar, né, dessa chuvarada toda. Essa semana, boa notícia, gente, aqui para a cidade de São Paulo e para o estado, é que a chuva dá uma diminuída, né?